Alô, como é que você está? Sei que são 2 da manhã, é tarde demais, decidi ligar. Sei que está namorando, parece estar feliz. Meus parabéns, felicidades. É isso aí. Mas se algum dia esse cara te fazer chorar, pode me ligar qualquer hora, em qualquer lugar. Pode ser a cobrar, não vou me importar. Se o destino fez assim, com a gente eu não vou chorar. Eu sabia o que faz, mas sei lá. Deixa o tempo passar. Mas antes de desligar, confesse. Você não me esqueceu e nem adianta.